Olá pessoal, tudo bem? Hoje a maquiagem é para o Dia dos Namorados. Vamos começar com essa sombra neutra, que ele é um marrom muito lindo, da paleta de 88 cores Warm. Vamos aplicar ela com um pincel bem gordinho. Vamos aplicar no côncavo, fazendo movimentos de vai e vem. Lembrando que esse tutorial, gente, é para maquiagem para o Dia dos Namorados. Porém, minha filha, se você não tem namorado, não vai ficar aí chorando não, querida. Você pode usar muito bem essa maquiagem para qualquer ocasião, para uma festa, para sair com suas amigas, para ir no shopping, para arrasar, querida. Então você, ó, não vai ficar triste porque você não tem namorado, tá? Ó, agora eu vou pegar esse pincel, que ele é para esfumar, ele é um pincel bem gordinho, só para esfumar essa sombra que a gente passou anteriormente. Agora a gente vai pegar essa sombra perolada das paleta de 88 cores, Warm também. A gente vai passar ela com o dedo mesmo, que eu gosto de aplicar a sombra na pálpebra móvel com o dedo. Então a gente aplica dando batidinhas. Ela é bem bonitinha essa sombra, tem um pouquinho de glitter. Agora a gente vai passar essa sombra preta com o pincel lápis. Vou aplicar ela no côncavo. A gente vai marcar, vai demarcar bastante a parte do côncavo com esse pincel. Eu nunca tinha usado esse pincel pra fazer essa demarcação e posso falar pra vocês que eu gostei, tá? Ficou mais fácil, assim, pra você saber onde tá demarcado o côncavo, né? Então ela me ajudou bastante. Olha as motos passando, não sou obrigada. Então, aí depois que você aplica essa sombra, vou pegar um pincelzinho que ele é de esfumar, só que ele é um pouquinho menor que o outro que a gente tava usando, só pra esfumar essa sombra. Aí a gente vai esfumar ela bastante. Esfuma, esfuma, que minha filha, esfuma aí que esfumar nunca é demais. Eu vou fazer meio que um Vzinho, você vê que eu puxo essa sombra pra fora do olho e volto com aquele pincel, com um pincelzinho gordinho pra ajudar a esfumar a nossa sombra. Agora eu vou pegar esse marrom com um pincel gordinho para esfumar ainda mais o nosso preto. Agora eu peguei um pincel limpo, porém ele estava muito grande, então eu acabei trocando para outro e eu vou continuar esfumando essa sombra preta. Vocês veem que agora eu troquei de pincel, então vamos esfumando. Agora eu vou pegar esse iluminador da Naked Flushed e vou passar em cima da nossa sombra perolada. E eu vou aplicar ela com esse pincel, que ele é um pincel de cerdas sintéticas. Aí a gente vai demarcar onde começa o côncavo e onde é a nossa pálpebra móvel. Também vou aplicar essa sombra no canto interno do olho. Agora eu volto com o pincel de esfumar, dou uma esfumadinha. Vocês vão ver que eu deixo essa sombra, que eu deixo um Vzinho, né, pra fora. Depois eu só voltei um pouquinho com o pincel lápis pra demarcar mais o nosso côncavo e continuei esfumando. Agora a gente vai pegar essa sombra vinho, que eu adoro, amo essa sombra, gente. Com o pincel limpo, eu pego ela e aplico acima da sombra preta. Ele vai dar um efeito muito legal na nossa maquiagem. Agora eu vou pegar o delineador da Quem Disse Berenice. E agora você usa ele como microfone pra ficar cantando que nem uma louca. E vou aplicar esse delineador nos meus olhos, fazendo o delineado gatinho. Depois disso, vou pegar o meu
corretivo da Michelle Perfect Concealer e vou passar ele ali embaixo do delineador, só pra deixar bem marcado, bem certinho, onde acaba o nosso delineador. Agora eu vou pegar essa sombra, a mesma sombra vinho que a gente passou em cima do côncavo. Eu vou passar ela na linha, na linha onde nasce os cílios. E o meu pincel tava sujo de sombra preta, então ela ficou um pouquinho mais escura. Eu gostei desse efeito. Agora eu vou passar o lápis. Lápis bege da Duda Molinos, que eu adoro. Vou passar ele na linha d'água. Agora é a hora dos cílios. Passar o nosso Curvex e depois a máscara de Colossal e a outra que é a Del Fossi. Depois ficar cantando que nem uma trouxa. No money, no family, sitting in the mirror, man. I've been up all night, trying to get rich. I've been working on my shit. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. Por fim, a gente vai passar o blush. O blush da Naked Flush, que eu estou viciada nesse blush, acho ele muito lindo, dá uma cara de saudável. Depois disso eu vou pegar o pó da Duda Molinos, esse é um pó bronzeador, e vou passar ele no nossa bochecha para fazer o contorno. E por fim vou passar o nosso batom, que é a cor 26 da Menon, o nosso batom líquido. E a maquiagem está pronta. Gente, espero muito que vocês tenham gostado do tutorial. Não se esqueça de se inscrever no canal para mais vídeos desse tipo. Muito obrigada por assistir. Um grande beijo e até a próxima. Tchau, tchau.